E bem-vindo ao Joysticks! Bem-vindo para mais estresse. Isso existia. Eu juro que eu não fui. Eu ia ver no Google, mas agora. Eu vi isso aqui no momento que eu comecei a gravar. Perfeito. Triste. Uou, tô do outro lado! Uou! Será que desse lado você vai ser mais feliz? Provavelmente não. É mais cinza aqui. Caralho, olha a quantidade de monitores de Robotnik que tem essa bosta. E tem um de vida ali. Você acha que eu não vi? São bombas. Dois! Certo, e agora? Pra onde eu vou? Ah, por que ali tá verde? Eu não quero ir pra lá. Ok, não tô morrendo, perfeito. O jogo acha realmente que eu vou me dar o trabalho. Uou, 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 uou! Como é O que aconteceu? que. Tem uma prensa. Como é que se passa por uma prensa? Não é uma prensa, é uma. É um parafuso. Ah, quando tiver vermelho é pra mim! Tava vermelho, você viu! Calma, eu tô ficando sem voz, eu tô pegando ódio desse jogo. Mago. Peguei uma aguinha. Não. Não, não, não! Zero anéis. Como? Como que eu vou Não morre. Não morre. O anel, por favor, jogo. Meu Deus. Meu Deus. fazer isso? Eu e você explorar, tá? Não, não sabe, eu não tinha visto ali. Eu pensei que. Graças a Deus! Caralho! Caralho! Essa foi a última, não foi? Jefferson? Ah, meu Deus! Jefferson. Alô? Ok, voltou. Jefferson. Ok, vamos lá. Pera, tem um buraco aqui. Uau, agora too fast! Bem, daqui a pouco eu vejo que eu ouvi com o Jefferson. Mas primeiro aí, fast for you, uau! Tá tocando mó samba nessa fase. Caralho, eu acho que eu tô. Não, não! Se eu morresse por causa disso. Não, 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 não! 5, 4. Quê? Ok, a gente já volta. Ah! Eu já sei qual é o problema. A gente tem que chegar antes que o tempo acabe mesmo. Sabe, igual o Sonic CD, se a gente ficar muito pra trás, a gente morre.
Ou tem um buraco numa parede que faz a gente cortar caminho. Estou perdendo muitas granas. Grana, grana, grana. Como diria o Cid do... do... Toy Story. Eu tinha morrido. Aí o portão trancou pra mim agora. É, só pode uma vez. Ah, tá. Caraca, tem que ir com cuidado aqui. Droga! 5, 4, 2. Não! Eu bati no espinho! Droga! Não! Droga! Caraca, o desgraçado vai voando. Agora eu sei como a gente se sente. Pra você ver. Vai, é só me manter na frente dele. Só falar isso eu vejo ele passando. É, tem uma parte que é impossível passar antes dele. Que fica tocando um sambinha na fase? Sambinha não. Ah, o sambinha no início. Fica. Ah, tá, no início. Que maravilha de jogar com o Sonic aqui, hein? Ah, com certeza. Acho que nessa fase o Sonic é realmente melhor. Vai, eu tô vendo! Não! Eu quase! Ok, eu já entendi, já entendi. Droga. É, ele é mais rápido que a gente. Mas ele não trapaceia tanto, viu? É uma habilidade do Tails, sabe? Trapacear. É mesmo, né? Tails trapaceia pra raio. É. Caralho! O som aqui! O Metal Sonic passou, quebrou uns espinhos. O som bugou e só tocou metade. Sabe quando acontece algo muito rápido e só vai metade do som? Pra ser engraçado. Uhum. Então aconteceu isso agora. E foi muito bom. Ou será que o Metal Sonic precisa ficar de cabeça pra baixo? Precisa! Droga, não vai dar. Eu vou com o Sonic. Não vai conseguir, hein? Vou. Mas, ó, esse chefão é mais fácil que o outro. Só decorar a pista. Só chegar junto. É, eu quase consegui uma hora. Ó, carrega o Spin Dash.
Não vou conseguir, verdade, não vou. Não dá pra ir com o Sonic, ok? Vai, Jefferson, confio em você. Ele passou lentinho do seu lado. Jefferson, tem um corte de caminho ali em cima. Você viu que tinha um buraco na parede? Vi, mas até eu vou até lá. E tem um negócio que te deixa mais rápido. Saúde pra mim. Ele mesmo sabendo voar, ele ainda vai pulando de plataforma em plataforma. Vai, vai! Por que essa sala foi ser tão longa? Meu Deus, poxa, eu fiz um 5 ele. Quase, puta! Quer dizer, quase não significa nada. Justin Bieber era quase homem. Droga. Caraca, tem que ficar quieto por causa pra se concentrar. E aí fica tudo mudo. Tem que ficar quieto um tempão, senão não dá mesmo não. Então, pra quem estiver assistindo, se do nada a gente parar de falar, vocês já sabem. Na frente dele? Tô. Caralho! Ok, ele tá na minha cola. Ele acabou de passar por mim, droga! Porra, por que? Ah! Que ódio! Não vou conseguir. Droga, quase. Inferno. Ok. Droga, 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 droga. Caraca, do que adianta ir rápido no início se a gente vai ter que esperar ele uma hora? Verdade. Põe injustiça isso aí, jogo. Põe injustiça, eu já fui. E eu tiro print toda hora, sem querer. Droga. No próximo episódio de Achiques, talvez a gente passe.